escola a gente já começou a ensaiar. Eu tô muito ansiosa pra esse dia. E as crianças amam a festa junina, os trajes, as comidas típicas. A gente decora todo o ambiente escolar. É uma data muito esperada e comemorada por todos nós. Venha todos participar para a festa da fogueira. Aqui na escola a gente já começou a ensaiar. Eu tô muito ansiosa pra esse dia. Amam a festa junina, os trajes, as comidas típicas. A gente decora todo o ambiente escolar. É uma data muito esperada e comemorada por todos nós.